A palestra de hoje à noite tem por título A Batalha dos Gigantes. E nós vamos voltar à Bíblia hoje à noite. Nós vamos fazer uma exposição de Apocalipse capítulo 12, o livro de Apocalipse de João. O Apocalipse é a proteção de Deus para os enganos dos últimos dias. Como nós já vimos, o Apocalipse nos diz exatamente quem serão os principais personagens do tempo do fim. Quem vai estar envolvido em produzir estes grandes enganos e como evitá-los. Ele descreve uma enorme luta entre as forças do bem e as forças do mal. Mas é apenas um breve resumo. Os detalhes da guerra são dados nos capítulos antes do capítulo 12. E nos capítulos depois do capítulo 12. Portanto, hoje à noite, nós vamos dar uma olhada na luta. E nós vamos nos ater a um ou dois importantes componentes. E nas próximas palestras, nós vamos entrar na complexidade desta questão. E vamos ver quem é quem e quem é descrito. Bem, a batalha começou não apenas no Éden, mas antes mesmo disso. Só que em Gênesis 1, 27 está escrito: assim, Deus criou o homem à sua própria imagem, a imagem de Deus o criou, macho e fêmea o criou. Esta é uma fantástica nova criação com a qual Deus forma seres que são macho e fêmea. E Deus disse: façamos o homem à nossa imagem. Há um plural aqui. Segundo a nossa semelhança e que ele tenha domínio sobre os peixes do mar e sobre as aves do ar e sobre o gado e sobre toda a terra e sobre toda criatura que rasteja sobre a terra. Este é um cenário completamente novo. Completamente novo, porque aqui Deus está criando uma ordem de seres que deve ter domínio. Nenhum dos anjos tinha domínio. Nenhum dos anjos foi criado macho e fêmea. Trata-se de uma nova ordem. A Bíblia nos diz claramente que os anjos não são como nós. E por que Deus faria algo assim? Vejam, Deus estava criando uma nova ordem de seres capazes de compreender a mente de Deus, até mesmo a sua capacidade de habilidade criativa. Porque, ao produzir a vida e ao nutrir aquela vida, nós podemos aprender a compreender o que significa ter o cuidado amoroso de um Deus que ama. Se nós produzimos filhos neste mundo, nós sabemos que nós temos que plantar uma cerca de proteção ao redor deles. O amor exige isso. E assim, Deus colocou uma sebe de proteção ao redor da sua criação. E essa sebe é chamada de mandamentos de Deus. Mas Deus foi mal compreendido no nível da sua criação, porque eles creram que eles agora estavam sujeitos a regras, embora agora eles fossem os seus seres exaltados. E assim surgiu esta batalha. Qual foi a resposta de Deus? Uma resposta parcial para este problema. A resposta parcial em relação a este problema foi criar uma nova ordem de seres. E Deus os abençoou e lhes disse: Sede frutíferos e multiplicai. Ele jamais tinha dito isso para um anjo. E enchei a terra. E subjugaia, e tem de domínio. Ele tampouco tinha dito isso para um anjo. Deus é o único que tem domínio sobre os peixes do mar, e sobre as aves do ar, e sobre cada criatura que se move sobre a terra. Gênesis 1, 26 a 28. E da terra o Senhor Deus fez crescer. Todo tipo de árvore que é agradável aos olhos e boa para servir de alimento. E a árvore da vida também foi colocada no meio do jardim e a árvore do conhecimento do bem e do mal. Deus disse: vocês podem escolher conhecer o bem e praticar o bem, ou vocês podem escolher o conhecimento do mal e ter tristeza, dor e morte. A escolha é de vocês. Vocês são agentes livres, vocês podem escolher. O maior dom que Deus já deu a alguém em todo o universo é o dom do livre-arbítrio. Porque sem o dom do livre-arbítrio, nós seríamos como robôs. E qualquer tipo de amor que recebêssemos de outra pessoa seria pela força, pela compulsão, através de um programa. Mas não seria livre-arbítrio. E isso faria. Com que esse amor não tivesse sentido. Mas a natureza da escolha requer que nós possamos de fato escolher. Isso significa que nós podemos escolher contra Deus. E esse foi um risco que Deus correu. Ele não considerou isso de maneira leviana, ele estava preparado para morrer por isso. Agora, a serpente era o mais sutil de todas as criaturas do campo que o Senhor Deus tinha feito. E ela disse à mulher: Sim, Deus disse: Não comereis de nenhuma das árvores do jardim? Então, ela questiona a vontade de Deus. Bem, ela continua a fazer isso hoje. Ela é muito boa nisso. Isso é chamado de alta crítica. Podeis comer do fruto das árvores do jardim, mas Deus disse: Não comereis do fruto da árvore que está no meio do jardim, e não a tocareis, ou morrereis. Gênesis 3, 2 a 3. Então, em outras palavras. A morte seria a consequência, porque, colocando de forma simples, se você fizer uma última análise disso, você está escolhendo não seguir as exigências de Deus, e então você terá sofrimento, confusão, morte, assassinato, doença, enfermidade, e todas essas coisas serão trazidas sobre as pessoas no momento em que elas se separam voluntariamente de Deus. Bem? Então, esta é a escolha deles, afinal de contas. Adão e Eva escolheram, e eles seguiram não seguir as exigências de Deus. Gênesis 3, 24 diz: Então ele expulsou o homem, e ele colocou do lado oriental do jardim do Éden um querubim, e a chama de sua espada, que podia se volver para todos os lados, para guardar o caminho até a árvore da vida. Então, o homem foi separado da árvore da vida. Será que ele morreu instantaneamente? Não. Ele tinha tanta vitalidade naquele estágio que foi necessário um tempo para que ele morresse. Então, a morte da qual estamos falando não é uma morte física. Nós estamos falando de uma morte total. O salário do pecado é a morte, Romanos 6:23. Não se trata da transição de uma fase para outra. Estamos falando de morte. É isso que a Bíblia fala. E todos os dias que Adão viveu foram 930 anos e ele morreu, Gênesis 5:5. 5. Ele morreu. Bem, será que Deus abandonou o homem à morte? Não. Ele lhe prometeu uma solução. Eu colocarei inimizade entre ti e a mulher e entre a tua semente e a sua semente. Ela te ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. Bem, será que Eva ficou encrencada a partir daquele dia? Eva morreu algum tempo depois disso. E agora, quem é que está encrencado? Certamente essa referência não é a Eva. Então quem é a mulher? Bem, daqui a pouco eu vou explicar isso com mais detalhes. Uma mulher na Bíblia, usada no sentido profético, é um símbolo do povo de Deus. E nós vamos discutir isso daqui a pouquinho. Então, quando a Bíblia fala de uma mulher, de uma noiva, trata-se de um símbolo daqueles que são casados com Deus, o seu povo. Assim, em outras palavras, eu colocarei a inimizade entre o povo de Deus e entre a tua semente, isto é, Lúcifer, o povo de Lúcifer, o povo de Satanás e a sua semente, singular. E dela viria a semente que salvaria a humanidade. E aquela semente, diz Paulo, é singular uma referência a Jesus. E qualquer pessoa que esteja em Jesus pode ter vida eterna através dele. Ele, masculino, a semente, o Salvador, ferirá a tua cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. Então haveria uma guerra entre eles. Agora, a Igreja Católica Romana não gostou da maneira como estava escrito e em vez de usar o símbolo da mulher como a igreja mudou para que signifique Maria que nem estava viva naquela época e que não estaria viva ainda por muito tempo então eles estão dizendo que a serpente teria um reinado livre por bastante tempo milhares de anos o que não faz nenhum sentido para mim. Bem, a Bíblia online do I-Rhymes diz: Eu colocarei inimizades entre ti e a mulher, e a tua semente e a sua semente. Ela te ferirá a cabeça e tu te deitarás à espera do seu calcanhar. Isso é virar o evangelho inteiro de cabeça para baixo, e isso faz com que outra pessoa seja o salvador. Então parece que desde o início houve esse conflito. Assim, em Apocalipse 12, nós pegamos a linha da história e apareceu um grande sinal no céu, uma mulher vestida com o sol. Estão vendo? Um grande sinal, uma mulher vestida com sol e a lua estava sob os seus pés. Você tem dois símbolos aqui, a lua e o sol. E sobre a cabeça, uma coroa com 12 estrelas. O número 12 é significativo. E ela estava grávida, em trabalho de parto, e estava pronta para dar à luz. Agora, o catolicismo faz disso uma frase literal e diz que Maria estava grávida. Mas, se você toma esta passagem profeticamente, isso significa que do povo de Deus viria o Messias. É isso que significa. E apareceu outro sinal no céu. E eis que um grande dragão vermelho, com sete cabeças e dez chifres, e sete coroas sobre suas cabeças. Nós já falamos sobre todas estas questões antes. O dragão. Nós vamos descobrir essa é Satanás, Lúcifer, o anjo caído. As sete cabeças fazem referência ao que nós vimos no livro de Daniel. A forma como todos os reinos do mundo têm sete cabeças se você as liga. Assim, no curso da história, como seria esta batalha? Ora, dez chifres e sete coroas sobre suas cabeças. Portanto, Lúcifer é o verdadeiro governante por trás dos bastidores. Os dez chifres fazem referência aos reinos. Bem, aqui está este site da Igreja Católica Romana. E nós já o lemos antes, mas. Só para que a gente tenha a perspectiva aqui. Não é surpresa que a mulher triunfe sobre o dragão vermelho, pois as escrituras dizem isso mesmo no início. Leiam Gênesis 3:15 que declara: "E eu estabelecerei uma inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a dela. Ela vai esmagar a tua cabeça, enquanto tu te deitas em emboscada para lhe pegar o calcanhar." Então, qual é a versão que eles estão citando? Eles estão citando a versão católica romana, certo? Eles estão citando a versão que os jesuítas fizeram da Bíblia. Nem mesmo a Good News Bible, que também é deles, faz uma citação assim. É estranho que eles escolhessem esta versão, mas não é estranho. É compreensível que eles decidam usá-la para substanciar a sua teologia. Eles continuam a dizer, a Maria, a mulher das Escrituras e mãe dos homens. Agora, notem isto, que guardam os mandamentos de Deus e são fiéis às verdades de Jesus. Bem, isso também é uma distorção do texto, porque não está escrito mesmo isso, mas é uma citação, uma citação distorcida de Apocalipse 12, 17. Isso é interessante. Então, eles aplicam o Apocalipse 12, 17 às pessoas que honram Maria e que guardam os mandamentos dela. Será que é basicamente isso que está sendo dito? Bom, a igreja aplica as lindas palavras de Sabedoria 7, 26. Ela, o brilho que radia da luz eterna. Ela, o espelho imaculado da majestade de Deus. Ela, a imagem fiel da sua bondade. Agora, quem de fato é a imagem expressa de seu brilho? Jesus. Aqui nós temos um conflito. Nós temos um conflito entre duas ideologias, porque Maria é cheia de graça, Lucas 1:28. A Igreja, conforme a referência que está na tela. Confirmou a tradição. Notem a palavra tradição. Eles sabem que não é bíblico. A tradição que considerava Maria como sendo concebida de forma imaculada. Então, a Igreja Católica Romana aplica Apocalipse 12 a Maria. Claro, a referência é também que nós guardamos os mandamentos dela. Porque essa é a batalha. O Papa pode modificar a lei divina. Prompta a Biblioteca, artigo 2. E se nós olhamos os dez mandamentos, assim como eles aparecem na Bíblia, e nós os comparamos com os dez mandamentos dados pela Igreja Católica Romana, mesmo a sua Bíblia, a sua Bíblia oficial, colocam isso de modo certo. Só no catecismo é que os mandamentos aparecem de forma errada. Os mandamentos originais dados por Deus, tu não terás outros deuses diante de mim, eu sou o Senhor teu Deus, tu não terás outros deuses diante de mim, isso é a mesma coisa. O segundo mandamento, tu não farás para ti imagem de escultura, nem qualquer semelhança de qualquer coisa que esteja no céu ou na terra, não te inclinarás diante delas, etc., etc., etc. Esse mandamento se foi, desapareceu do catecismo romano. Assim, o terceiro mandamento. Tu não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão. Se tornou para eles o segundo mandamento. Estão percebendo? Lembra-te do dia de sábado, santifica o dia de sábado, é agora o terceiro mandamento, quando antes era o quarto. E isso vai afetar todos os outros. Honra teu pai e tua mãe, etc. Não furtarás, não matarás, até o fim, até Tu não darás falso testemunho. Bem, mas eles tiraram um. Então agora eles têm que dividir o décimo em dois: que é o mandamento da cobiça, que Paulo claramente lista como um dos mandamentos. Não cobiçarás a casa do teu próximo, nem a mulher do teu próximo, nem o, o, o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem qualquer outra coisa que pertença ao teu próximo. Agora, por favor, notem. Que eles tiveram que modificar a posição, porque senão não faria sentido o mandamento como um todo. Não cobiçarás a casa do teu próximo. Isso não faria nenhum sentido, certo? Então eles dividiram e eles fizeram uma inversão e tornaram isso o nono mandamento: Não cobiçarás a mulher do teu próximo. Bem, pelo menos eles reconheceram que a esposa é mais importante do que a casa. E então eles dizem: não cobiçarás os bens do teu próximo. Então eles acabaram dividindo isso e invertendo um pouquinho. Agora, o protestantismo, na confissão de Augsburg, é um pouquinho mais honesto do que isso e deixa na ordem certa. Embora assim, esse mandamento não faça nenhum sentido. E essa é uma analogia interessante. Então, um mandamento se foi e outro mandamento foi modificado. O sábado, agora, aqui, não é o sétimo dia, mas o primeiro dia. E o décimo mandamento é dividido em dois, e nós temos dez mandamentos de novo. Então, esta é a lei do catolicismo, e aqueles que seguem Maria devem guardar esses mandamentos. E nós vamos ver em outra palestra que é um interessante cabo de guerra entre dois senhores, o Deus dos céus e o príncipe deste mundo. Bem, vamos continuar. A Enciclopédia Católica admite isso abertamente. A igreja, depois de mudar o dia de descanso do sábado judaico, o sétimo dia da semana, para o primeiro, tornou esse o terceiro mandamento. Embora devesse ser o quarto mandamento. Então aqui eles admitem que eles devem ter removido um. De outra forma, não seria o terceiro, certo? Eles admitem. E se refere ao domingo como dia a ser santificado como dia do Senhor. Mas Jesus diz em Mateus 5,17: Não cuideis que eu vim destruir a lei e os profetas. Eu não vim destruir, mas cumprir viver a lei, demonstrar a lei. Então ele continua dizendo, nenhum tio, nenhum jota, nenhum tio será revogado da lei até que esta se cumpra, até que o céu e a terra passem. Nenhum jota, nenhum tio passará da lei. Então, de acordo com a Bíblia, a lei permanece para sempre. Mas o catolicismo romano diz: Não, nós estamos acima da Bíblia, nós podemos mudar a lei. Apocalipse 12, 4 diz. E a sua cauda, está falando da cauda da serpente, arrastou a terceira parte das estrelas do céu. E se você observa o paralelismo hebraico na Bíblia, você vai descobrir que as estrelas, em seu sentido profético, representam anjos. Então, nós podemos dizer que Satanás arrastou um terço dos anjos com ele e os lançou à terra. E o dragão se levantou diante da mulher que estava pronta para dar a luz, a fim de devorar o seu filho assim que ele nascesse. Do povo de Deus viria o Messias e Satanás estava observando os tempos de cumprimento que são dados no livro de Daniel precisamente e ele estava observando e esperando o parto desta criança e então esta criança tinha que nascer e ele queria destruí-la no mesmo instante e ela deu à luz e ela deu à luz uma criança do sexo masculino que deveria governar todas as nações com um cetro de ferro, e o seu filho foi levado até Deus e o seu trono. Em um verso, você tem o nascimento do Messias, e você tem a ressurreição, e você tem a ascensão ao céu. Tudo em um único verso. Mas você pode ver que se trata de um verso bem masculino, embora o catolicismo tente imitar isso. E eles colocam, então, a ascensão de Maria ao céu. E ela também morre, mas é despertada e tem uma ascensão ao céu. Então, tudo é uma contrafação. E a mulher fugiu para o deserto, onde ela encontrou um lugar preparado por Deus para que eles a pudessem alimentar ali durante 1.260 dias. Se se trata de Maria, nós temos um problema, certo? Se isto é Maria, nós temos um problema. Porque, como Maria pode cumprir a profecia de fugir para o deserto por 1.260 dias, profeticamente falando? Mas vamos continuar. E houve guerra no céu. Há ah, aqui uma quebra na ordem. Deus está explicando o que aconteceu. Por que há esta batalha nesta terra? E ele diz: e houve guerra no céu. Miguel e seus anjos lutaram contra o dragão, e o dragão lutou, e também os seus anjos. Então, houve uma guerra no céu, já. Apocalipse 12, 8 diz: mas não prevaleceu. Então, o dragão não prevaleceu, nem achou mais lugar no céu. Assim, um terço dos anjos se rebelou contra o governo de Deus. Deve ter havido uma batalha pelas mentes dos anjos, e eu posso imaginar que Satanás operou com toda a sua astúcia e engano. E eu posso imaginar que Satanás operou com toda a astúcia e engano que você possa imaginar. Ele insinuou ódio, insinuou injustiça, e insinuou. Que ele estava profundamente ofendido como anjo principal no céu, de não receber mais honra e glória. É uma história muito, muito triste. E ele faz a mesma coisa hoje. Todas as pessoas têm uma fome de glória, que só pode ser satisfeita se as outras pessoas se tornam obsequiosas e se prostram a você. E é aí que você fica satisfeito com a sua glória na terra. E é isso que provavelmente ele tentou fazer no céu. E Jesus, como era humilde como ele é, nunca usou essa metodologia. Ele nunca usou a força para chegar a alguém. Ele sempre deixou o próprio caráter falar por si mesmo. Então houve essa rebelião, mas ele não prevaleceu, nem achou mais lugar no céu. Agora, Miguel e seus anjos. Quem é Miguel? As testemunhas de Jeová dizem que ele é um arcanjo. Um arcanjo. Mas o que, que a palavra Miguel significa? Miguel. Procurem essa palavra num dicionário de nomes de criança. O que, que Miguel significa? Significa aquele que é o que Deus é. Hum. Aquele que é o que Deus é. Quando Deus desceu a esta Terra como homem. Ele deveria ser chamado de Manuel. Deus conosco. Ele também foi chamado de Jesus. O Senhor é a salvação. Vejam que o nome tem significado. Nós também temos um nome hoje. Quando nós temos um nome hoje, é só isso. Mas nos tempos bíblicos, o nome tinha significado, um significado muito especial. É por isso que os nomes mudam quando as circunstâncias mudam na Bíblia. Você consegue pensar em algum caso interessante no qual é, o nome foi mudado quando a circunstância mudou? Jacó, por exemplo, não se tornou Israel. Israel. Agora, Jacó significa suplantador aquele que toma o lugar do outro. Ele tinha sido o segundo a sair, mas ele tomou o lugar do primeiro. Mas ele se arrependeu mais tarde disso. Ele certamente se arrependeu. Sim, quando ele encontrou a Cristo, quando ele lutou com Deus e pediu seu perdão, ele se arrependeu do seu pecado. É então ele foi chamado de Israel. Aquele que lutou com Deus e venceu. Percebem? O nome mudou porque as circunstâncias mudaram. Agora, Miguel significa aquele que é o que Deus é. Vamos dar uma olhada. Miguel é chamado em Daniel 10, 21, de vosso governante. Então, ele é o governante do povo de Deus. E quem é o governante do povo de Deus? Jesus. E Jesus estava no céu antes de descer à terra, certo? Sim ou não? Sim. Ele estava no céu antes de descer à Terra e naquele momento ele não era chamado de Jesus, o Senhor é salvação. Ele ainda teria que descer e morrer por nós? Não, ele era chamado de Miguel, aquele que é o que Deus é. Então vamos continuar. E naquele tempo Miguel se levantará, o grande príncipe que se levanta pelos filhos do teu povo, Daniel 12:1. Quem é o grande príncipe que se levanta por nós? Só há um. E a Bíblia deixa isso bem claro. Jesus é aquele que se levanta por nós. Mas Miguel, o arcanjo, quando lutou contra o diabo, contendeu pelo corpo de Moisés, Judas 9. Quem tem o direito de contender pelo corpo de alguém que deve ser ressuscitado? Quem? Somente Deus. Somente Jesus tem o direito de fazer isso. Será que ele ressuscitou a Moisés dos mortos? Sim ou não? Claro que sim. Como nós sabemos disso? Porque Moisés apareceu a ele no Monte da Transfiguração. E como sabemos disso? Bem, aqui estava ele ressuscitado. E quem mais apareceu com ele? Elias. E Elias nunca morreu. Então, um representa aqueles que serão trasladados sem ver a morte, Elias, e o outro representa aqueles que serão ressuscitados pelo poder do mesmo Cristo e que terão vida eterna. Bem, agora vamos ver como a Bíblia aplica esta palavra arcanjo, pois o Senhor mesmo, agora nós sabemos que é Jesus Cristo, descerá do céu com um clamor, com voz de arcanjo e com o soar da trombeta de Deus, e os mortos em Cristo se levantarão primeiro. Primeira Tessalonicenses 4:16. João 5:28 diz que é a voz do Filho do homem. Tudo bem. Então, esta voz de arcanjo é a voz do Filho do homem. Quem é ele então? Então, ele é Deus. Vejam que a palavra arcanjo pode significar anjo, o mais elevado anjo, mas ela também significa o mensageiro mais elevado. Agora, qual a maior mensagem da divindade? A manifestação da divindade que pode nos tocar e nos alcançar e falar conosco e se comunicar conosco e prover acesso para nós até Deus. Então, a maior mensagem que Deus tem é Ele mesmo, sob a forma daquele que é o que Deus é, Miguel. Tudo bem. Nós já vimos que a Bíblia usa esta palavra arcanjo no sentido de a voz do filho do homem. Agora vamos ver o uso da palavra arcanjo no Velho Testamento. Gênesis 48:16 diz: "O anjo que me redimiu de toda maldade". Agora, nós temos um problema aqui se nós entendemos que aqui está falando de um anjo, um ser criado, certo? Quem é o único que pode nos redimir? Jesus. Então, este anjo redentor aqui é Jesus. Vamos adiante. E o anjo do Senhor apareceu a ele na chama de fogo, Êxodo 3:2. Agora, quem foi esse? Deve ser o mesmo. Por falar nisto, se este fosse um ser criado, por que que ele pediu adoração? Ele não disse: "Estás em terra santa, tira as tuas sandálias", e Moisés não o adorou? Sim ou não? Sim. Aqui então temos um anjo que recebe adoração. Então, aqui, este anjo que recebe adoração só pode ser o próprio Deus. Não se trata de um anjo criado, mas daquele que existe desde a eternidade. Em toda a sua angústia, ele foi afligido e o anjo da sua presença. E agora nós temos um bom resumo. O salvou. Em seu amor e em sua misericórdia, ele os redimiu. Isaías 63, 9. Então, quando falamos de Miguel e dos seus anjos, estamos falando de Jesus Cristo e a hoste celestial. E você então tem o dragão e os seus anjos. Quem é o dragão? O grande dragão foi expulso. A velha serpente chamada Diabo, Satanás, que engana o mundo inteiro. Apocalipse 12, 9. Em linguagem muito clara e simples. Aí está. De onde veio o diabo? Ezequiel 28, 13. Estavas no jardim de Deus, o Éden. As pedras preciosas eram a tua cobertura no dia que tu foste criado. Trata-se de um ser criado. Quer ele goste ou não, é um ser criado. Tu eras o querubim ungido para cobrir. Então percebam que Satanás, quando ainda era Lúcifer, era um dos querubins cobridores. Que ficavam em pé diante da arca do concerto. Perfeito eras nos teus caminhos desde o dia em que foste criado, até que se achou iniquidade em ti, um mistério. Por que a iniquidade alcançou a Lúcifer, quando ele era perfeito desde o dia em que ele foi criado? Por que ele teve iniquidade? Obviamente, ele foi criado com o quê? Com livre-arbítrio. Então, ele pertence a uma ordem de seres, à imagem de Deus, porque ele tem livre arbítrio. E ele, em algum momento, escolheu deixar que a inveja e o orgulho governassem o seu coração. E pecaste. O que é o pecado? A transgressão da lei de Deus. É isso que 1 João diz. De fato, é a única definição dada na Bíblia para pecado. Por isso te lancei profanado do monte de Deus e te fiz perecer, ó querubim cobridor do meio das pedras afogueadas. Elevou-se o teu coração por causa da tua formosura. Aqui temos o orgulho. Corrompeste a tua sabedoria por causa do teu resplendor. Pela multidão das tuas iniquidades, profanaste os teus santuários. E foi assim que ele começou a sua própria igreja, se vocês me permitem dizer isso. Eu, pois, fiz sair do meio de ti um fogo que te consumiu e te tornei em cinza sobre a terra, aos olhos de todos os que te veem, E nunca mais subsistirá. O que vai acontecer com Satanás no final? Ele não subsistirá. Não é isso que o mundo cristão ensina, mas é isso que a Bíblia fala. Nós temos que dar uma olhada com mais detalhes nisso. Agora, o que é a maçonaria, a alta maçonaria, e a doutrina secreta da maçonaria, faz com este conceito? Eles têm que virá-lo de cabeça para baixo. Você se lembra dessas citações? Eu vou lê-las de novo para vocês. O nome, Satan, que em hebraico significa Satanás, adversário, do verbo chatana, ser adverso, perseguir, pertence por direito ao primeiro e mais cruel adversário de todos os outros deuses, Jeová. Uau! Não a serpente que falou somente palavras de simpatia e sabedoria, e que é no pior dos casos, de acordo com o dogma, o adversário dos homens. OK. Doutrina secreta, página 388. E percebam que eu possuo esses livros. Eu estou falando de coisas genuínas. Eu não estou falando de boatos. Bem, então o que que o ensinamento do círculo interior dos jesuítas fez à doutrina de Deus, como alguém que cuida e ama e, e nos salva? O que, que ele fez com esta doutrina? Ele a virou de cabeça para baixo. Vejam. Eles dizem que Deus queria impedir que nós conhecêssemos alguma coisa. Sim, Deus queria impedir que nós conhecêssemos algo. Ele queria impedir que nós conhecêssemos o mal. Porque ele não queria que jamais uma mãe chorasse na sepultura do seu filho ou da sua filha mortos. E ele nunca pretendeu que houvesse neste planeta a angústia que agora existe. Seria tão bom se nós nunca tivéssemos conhecido o mal. Mas infelizmente nós convivemos hoje com o mal. Então, eles viram tudo de cabeça para baixo. Agora, o mocinho é a serpente e o vilão é Deus. A doutrina secreta, página 390. Portanto, Jeová foi chamado pelos gnósticos de criador da serpente, Satanás ou do mal, e o mesmo que bem. Tudo bem? Então, tudo é virado de cabeça para baixo pela maçonaria. E no círculo interior da Igreja Católica Romana, lembram-se que foi formado e criado pela ordem dos Jesuítas? E nós temos toda uma palestra sobre isso, o segredo por trás das sociedades secretas. Lembram-se disso? Na Doutrina Secreta, página 480, a explicação esotérica pode, contudo, trazer alguma ordem a essa confusão. Porque a Bíblia agora diz o oposto exato disso. Então vamos olhar de uma perspectiva esotérica, diz Blavatsky, na qual Jeová se torna Saturno e Miguel e seu exército. Isso não é interessante? Eles também creem que Jeová é Miguel. Satanás e os anjos rebeldes, por causa das tentativas indiscretas daqueles zelotes fanáticos que querem ver em cada pagão um diabo. Hum, ok, interessante. Isso vai ficar ainda mais claro. Doutrina Secreta, página 508. Miguel sendo simplesmente o próprio Jeová. Um dos espíritos subordinados no máximo. Ok. Então nós estamos olhando a esta história e nós vemos Miguel, aquele que é o que Deus é, e seus anjos, combatendo contra o dragão que foi lançado a esta terra a serpente. Mas eles viram isso de cabeça para baixo e dizem: não, o vilão é Jeová. Mas ainda assim, eles têm a liberdade de admitir. E aí está a coisa mais estranha, que é o mocinho que desceu à terra agora. Então eles estão admitindo que ele levou uma surra lá em cima e foi lançado aqui para baixo. Bem, doutrina secreta, página 71. O diabo é agora chamado de Trevas pela Igreja, mas na Bíblia ele é chamado de O Filho de Deus, a estrela brilhante da manhã, Lúcifer. E há toda uma filosofia de artimanha dogmática na razão, porque o primeiro arcanjo que nasceu das profundezas do caos foi chamado Lux, Lúcifer, o Filho Luminoso da Manhã, ou a Aurora Humano Vantárica. Ele foi transformado pela igreja em Lúcifer ou Satanás, porque ele é mais elevado e mais antigo do que Jeová. E ele teve que ser sacrificado ao novo dogma. Uh, eles estão mordendo aqui. Apocalipse 12, 7 a 9. E o dragão foi lançado por terra, aquela velha serpente chamada Diabo e Satanás. Que engana o mundo inteiro. Ele foi lançado à terra, e seus anjos foram lançados com ele. É isso que a Bíblia diz, e você precisa escolher se você quer acreditar em um ou no outro. A Bíblia diz, ele foi lançado fora. E mesmo o círculo interior da maçonaria crê que aquele que governa este mundo foi lançado fora. Mas eles dizem que ele vai recuperar o poder. Mas não é isso que a Bíblia diz Apocalipse 12, 10 a 11. E eu ouvi uma voz alta no céu dizendo: Agora veio a salvação, e a força, e o reino de nosso Deus, e o poder do seu Cristo, pois o acusador dos nossos irmãos foi lançado fora, que os acusava diante de Deus dia e noite. Então, a Bíblia diz que o diabo está aqui embaixo, que ele não é o mocinho. E eles o venceram pelo sangue do cordeiro e pela palavra do seu testemunho, e eles. Não amaram suas próprias vidas até a morte. Então, aqui Jesus veio a esta terra. Ele morreu por nós, ele demonstrou a nós que Deus é amor. Não há maior evidência do que esta. Deus é amor. Você pode crer na mentira deles. Ou você pode crer nesta verdade. Apocalipse 12, 12 diz: Portanto, alegrai-vos céus e vós que habitais nos céus. Trata-se da hoste angélica, porque eles também devem ter tido um longo tempo de sofrimento. Esta guerra tem estado acontecendo por algum tempo já. Ai dos habitantes da terra e do mar, isto é, os povos, as nações, pois o diabo desceu a vós, cheio de grande fúria, porque ele sabe que lhe resta pouco tempo. E é por isso que Deus vai limitar este tempo. Ele vai fazer com que esta experiência com o pecado seja diminuída. Então, quando nós olhamos os versos que abrem o capítulo 12 de Apocalipse, apareceu um grande sinal no céu: uma mulher vestida com sol. Esta é a igreja de Deus, com o poder de Jesus Cristo por trás dela, e a lua sob os pés. Esta é a lei, o equipamento de combate. A luz menor que reflete a luz maior e sobre ela uma coroa de doze estrelas. Havia doze tribos de Israel, havia doze apóstolos na Igreja primitiva e porque ela estava grávida em dores de parto é, e porque ela estava grávida e com dores de parto e pronta para dar a luz. Agora. Vamos e olhemos esta mulher em mais detalhes. Malaquias 4:2 diz: "Mas para vós que temeis o meu nome, há de se levantar o sol da justiça, com cura em suas asas." Assim Jesus é chamado de sol. Agora, Lúcifer pega o símbolo do sol que é aplicado a Jesus Cristo e o aplica a si mesmo. Ele pega todos os créditos. Ele vira Todo o evangelho de cabeça para baixo. A sua semente durará para sempre e o seu trono será como o sol diante de mim. Salmo 89, 36. Assim, o sol é usado como símbolo de Jesus e Satanás pega este símbolo e o aplica ao seu próprio culto no final. Salmo 89, 37. E será estabelecido para sempre como a lua e como a fiel testemunha no céu. Uma testemunha de quê? O que, que a lua faz para que nós a vejamos? Ela reflete a luz do sol. Assim, a fiel testemunha, a lua sob o seu pé está refletindo a glória de Jesus Cristo ao mundo. São o seu povo. Somente o seu povo pode fazer isso. Porque Jesus não tem que refletir a sua própria glória. Ele é a sua própria glória. Então, o povo de Deus é que tem que fazer isso. 1 Pedro 2:9, mas sois uma geração escolhida, um sacerdócio real, nação santa, povo peculiar. É isso que devemos ser? Jeremias 6:2 deixa isso ainda mais claro. Eu comparei a filha de Sião a uma mulher linda e delicada. Aqui está a comparação. O povo de Deus é comparado a uma linda mulher, Sião. Não foram Vamos nos certificar. Isaías 51:16. Dizei a Sião, tu és o meu povo. Aqui temos um paralelismo. O povo de Deus foi comparado a uma mulher linda e delicada. Isaías 54, 5. Pois o teu criador é o teu marido. O Senhor dos exércitos é o seu nome, e o teu redentor, o Santo de Israel. Deus de toda a terra será ele chamado, pois o Senhor te chamou como a mulher abandonada e triste em seu espírito, e a esposa da juventude, quando Tu foste recusada, diz o teu Deus. Será que estamos falando de Maria ou do povo de Deus? É claro que estamos falando do povo de Deus. Oséias 2,19, E eu te desposarei para todo sempre. Sim, eu te desposarei em justiça e em juízo, e em amor terno e em misericórdias. Eu te desposarei em fidelidade. E tu conhecerás o Senhor. Então nós nos casamos com Jesus Cristo. O casamento é um símbolo do relacionamento entre Cristo e o seu povo. É triste que os casamentos nem sempre reflitam esse relacionamento, mas deveriam refletir. Deveriam. Maridos, amai vossas esposas como o Senhor ama a sua igreja. O meu Deus nunca me forçou a fazer nada, ele nunca pisou na minha garganta para me obrigar a fazer alguma coisa. Ele me criou como um agente livre para escolher. Se você quer me escolher, muito bem. Se você quer escolher o outro, também está bem, mas eu vou chorar. É isso que ele diz. Mas eu tenho ciúmes de ti, ciúmes santos, não ciúme humano, porque eu te desposei como marido para que eu te apresentasse como virgem casta a Cristo. 2 Coríntios 11, 2. O simbolismo aí é fascinante. A mulher é a igreja, e porque estivesse grávida, clamou em trabalho de parto, pronta para dar à luz. Apocalipse 12, 2. E ela deu à luz um filho do sexo masculino, que deveria governar todas as nações, com um cetro de ferro. E o seu filho foi levado a Deus e até o seu trono. Então. Do povo de Deus viria o Messias. João 4, 22. Adorais o que não conheceis. Jesus diz à mulher no poço: Nós conhecemos. Ele está falando como judeu. Aquele que adoramos. Pois a salvação vem dos judeus. O povo de Deus. Então, do povo de Deus viria o Messias. Salmo 2,7 a 9. Proclamarei o decreto. O Senhor me disse: Tu és meu filho, eu hoje te gerei. Pede-me, e eu te darei os gentios por herança, e os fins da terra por tua possessão. Tu os esmigalharás como uma vara de ferro. Tu os despedaçarás como a um vaso de oleiro. Deus será o vencedor desta batalha tremenda. Apocalipse 19,15 diz. E da sua boca saiu uma espada aguda para ferir com ela as nações, e ele as regerá com vara de ferro. E ele mesmo é o que pisa o lagar do vinho do furor e da ira do Deus Todo-Poderoso. A ira de Deus não é a nossa ira. Ela é derramada sem raiva, ela é derramada com lágrimas. Apocalipse 12, 3. E viu-se outro sinal no céu, e eis que era um grande dragão vermelho, que tinha sete cabeças e dez chifres, e sobre as suas cabeças sete diademas. E a sua cauda levou após si a terça parte das estrelas do céu. Satanás está aqui, ele parou diante da mulher que havia de dar à luz, para que, dando ela à luz, lhe tragasse o filho. E quando Jesus nasceu, ele estava pronto, estava esperando para tragar este filho. E ele enviou as legiões romanas para que fossem e matassem aquela criança que estava em Belém e nas cercanias, e pequenos crânios foram vistos por toda parte. E hoje, mesmo nos mosteiros, você pode encontrar esses crânios. E eles dizem que pertencem às crianças que Herodes matou. Eles não tiveram misericórdia. Eles fizeram um massacre sem misericórdia. Mas Deus pegou o seu filho. E eles fugiram para o Egito. Mas, eventualmente, ele conseguiu. Ele o matou e o crucificou. Pois o salário do pecado é a morte, mas o dom de Deus é a vida eterna por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor. Romanos 6, 23. E então ele subiu ao céu, onde ele se senta à destra do Pai, e ele há de vir para reclamar o seu reino. E eu oro para que todos nós estejamos do seu lado. Agora vejamos o lado do adversário. Hebreus 2,14. Uma vez que os filhos são carne e sangue, ele também partilhou de sua humanidade para que por sua morte ele pudesse destruir aquele que tem o poder da morte, isto é, o diabo. Então o diabo pensava que o tinha derrotado. Mas a maior derrota aparente se tornou a maior vitória de todos os tempos. Assim, a igreja do Velho Testamento foi orientada e protegida por Deus, de modo que ela pudesse proclamar e dar lugar ao Messias. Apocalipse 12, 13. E o dragão perseguiu a mulher que tinha dado à luz a criança. Agora, será que esta é Maria? O que, que o dragão fez depois que o Senhor foi levado ao céu? O que ele fez? Ele perseguiu o povo de Deus. Então o dragão, Satanás, agora vai atrás daqueles que professam a Jesus Cristo. Apocalipse 12, 6. E a mulher fugiu para o deserto. Trata-se de um lugar com pouca gente. Não um lugar com muitas nações. É um deserto, um lugar seco, oculto, solitário. Onde ela tinha um lugar preparado por Deus para que eles a pudessem alimentar por 1260 dias. Apocalipse 12, 6. Agora, nós já ouvimos isso antes. Agora, vamos dar uma olhada no paralelismo hebraico aqui. 1260 dias. Se nós formos até Apocalipse 12, 14, nós temos o mesmo simbolismo. E a mulher, vejam, aí está a mulher, foram dadas duas asas de uma grande águia para que ela pudesse fugir ao deserto até o seu lugar onde ela é alimentada por um tempo e tempos e metade de um tempo. Então nós temos dois tempos mencionados aqui. 1260 dias e tempo tempos e metade de um, mas é o mesmo simbolismo. Temos a mulher, temos o deserto e temos tempo. O que é que isso nos diz? Trata-se do mesmo período de tempo. Profeticamente, é o mesmo período. E eu te dei um dia por um ano, Ezequiel 4, 6. Então, isso significa 1.260 dias proféticos, ou seja, 1260 anos literais. E nós temos esses períodos de tempo também em Daniel 7,25. Um tempo, tempos e a metade de um tempo. Daniel 12, 7. Tempo, tempos e metade de um tempo. Três anos e meio profético. Três e meio vezes 360 igual a 1260. 42 meses. 42 meses proféticos. 30 dias por mês. Esse era o número de dias no mês hebraico. 30 vezes 42, 1260. Tempo, tempos e metade de um tempo quarenta e dois meses um dois três quatro cinco seis sete sete vezes sete é o número da perfeição este poder ocupa o lugar de deus por isso temos sete vezes Agora, nós já falamos disso. O período de 1260 dias, quando nós lidamos com o Apocalipse capítulo 11. Por isso, eu não vou falar desse aspecto em detalhes. Basta dizer que o sistema papal oficialmente começou o seu governo em 538. E foi oficialmente terminado em 1798, numa aparente ferida, quando o Papa foi levado cativo. E Napoleão declarou que. O governo do papado tinha acabado. Claro, a Bíblia diz que a ferida seria curada e que, mais uma vez, esse poder se qualificaria como besta e que o mundo inteiro seguiria. Mas durante esse período de 1260 dias, de 548 a 1798, o papado incansavelmente perseguiu o povo de Deus que estava espalhado e que se ocultava no deserto. Números 1:51 a 53, o tabernáculo foi erigido no meio do povo. E João 1:14 diz que Jesus estava no meio do seu povo. O tabernáculo é o caminho da salvação. Jesus é a porta, Jesus é o sacrifício, Jesus é aquele que te lava, Jesus é a luz do mundo, o intercessor, o pão da vida, aquele que nos protege das consequências da lei. Esta é a história do tabernáculo. Ele nos cobre com a sua justiça. Tudo representa a Jesus Cristo. A igreja no deserto e o tabernáculo no deserto. São paralelos lindos entre o Antigo e o Novo Testamento. Então, o objetivo de Satanás era atacar a igreja de Deus. Ele estava furioso. Ele não tinha derrotado a Jesus Cristo. Jesus Cristo tinha ressuscitado dos mortos. Ele sabia que a sua batalha estava perdida e por isso ele estava furioso. E quem seria sua espada? Apocalipse 17. Eu vi uma mulher sentada numa besta escarlate cheia de nomes de blasfêmia. Nós já falamos sobre isso em detalhes. E sobre a sua fronte estava escrito o nome Mistério: Babilônia a Grande, a mãe das prostitutas e abominações da terra. Apocalipse 17, 5. O mistério: Babilônia a Grande. A cidade de Babilônia teve a sua origem quando Deus confundiu as línguas na Torre de Babel. O termo Babilônia em Apocalipse representa a confusão religiosa. E Babel, Babel, é um portal para Deus, uma outra forma de ser salvo. Então, o que este sistema representa? Em primeiro lugar, representa a autoridade do homem. Em segundo lugar, a palavra do homem. Eles mudaram a palavra de Deus. Agora são eles que ditam as normas, as obras do homem. Como ser salvo por suas próprias obras. A lei do homem. Eles mudaram a lei. Transformaram-na em direitos humanos e as tradições do homem. Bem, Deus diz que nós precisamos escolher. Em 1 Reis 18, 21 temos, E Elias veio até todo o povo e disse, Por quanto tempo cocheareis entre duas opiniões? Se o Senhor é Deus, segui-o. Mas se Baal então seguiu, há uma escolha aqui? Sim, nós temos a liberdade de escolha, graças a Deus. Então, esta tendência para adotar um paganismo pela metade já estava desenvolvida desde o início. E os homens justos tentaram conter essa maré. Mas a apostasia chegou até que a igreja, com exceção de um pequeno remanescente, foi submersa na superstição pagã. As Duas Babilônias, página 93. E assim o paganismo entrou na igreja, mascarado de cristianismo. Nós já estudamos o simbolismo: a meia-lua, a lua com a foice, a estrela, simbolizando o nascimento do Messias. Que capacitaria as pessoas a se tornarem deuses e a viverem para sempre, eles tinham o mesmo sistema na Mesopotâmia, também no Egito, onde eles tinham até a trindade, Isis, Horus e Sete. Os gnósticos viraram o evangelho de cabeça para baixo transformaram a Deus e a Jesus Cristo no diabo. O sol se tornou a fonte de vida física, a serpente, a fonte da vida espiritual. E Esculápio se tornou a serpente doadora de vida, o Deus serpente. E em todas as esferas, ele era o grande curandeiro. Assim, na medicina, na farmácia, a farmácia significa bruxaria. É a mesma palavra. A palavra para bruxaria é farmácia. Ele se tornaria o curandeiro. Então, nós temos o mistério da iniquidade, 2 Tessalonicenses 2,7. E um mistério, Babilônia, a grande, Apocalipse 17,5. Trata-se, portanto, de outro sistema de salvação. Em 2 Timóteo 4,4 temos: Eles volverão os ouvidos da verdade e darão ouvidos às lendas. Como é que se pode fazer guerra contra a mulher física e espiritualmente? E Deus passou por alto este tempo de ignorância. Eu gosto desse texto, Atos 17,30, porque sempre as pessoas perguntam: e as pessoas que não sabiam? E essas pobres pessoas no catolicismo de hoje, que adoram a Deus de acordo com os ditames da sua própria consciência? O que vai acontecer com eles? Eles todos se perderão? Não, Deus passou por alto o tempo da ignorância. Deus fechou o olho. Ele os julga de acordo com a luz que eles tiveram e de acordo com sua habilidade de fazer o que é certo nas circunstâncias do seu conhecimento. Deus é um Deus justo, eu gosto disso. Mas aquele que sabe que deveria fazer o bem e não faz, ele comete pecado Tiago 4,17. Opa! Aí está o outro lado, em outras palavras, se você sabe o que é o certo e o que é errado e você não o pratica o que vai acontecer então, então isso se torna pecado para você e você se torna responsável. bem, isso significa que Constantino foi ele que escreveu as primeiras leis contrárias às leis de Deus e todos aqueles que é, não estavam desejosos no princípio do cristianismo de obedecer. Mas eles o venceram pelo sangue do cordeiro e pela palavra do seu testemunho e eles não preferiram uma vida à morte Apocalipse 12:11 Então estas pessoas perseguidas sofreram este ataque tremendo do dragão de modo que o cristianismo primitivo era baseado total e completamente na palavra de Deus. E eles criam que eles eram justificados livremente por sua graça através da redenção que há em Cristo Jesus, Romanos 3, 24. Não há nada que eu possa fazer para ganhar pontos com Deus. Nada. Todas as boas obras que eu tenho são uma consequência da sua graça salvadora. Eu não posso comprar o meu lugar no céu. Eu não posso colocar dinheiro na caixa e ter os meus pecados perdoados, certo? Eu simplesmente não posso fazer isso. Mas é isso que a igreja na idade média ensinava. O sistema divino é totalmente o contrário. É a autoridade de Deus, é a palavra de Deus, o amor de Deus, a lei de Deus, os ensinamentos de Deus. Agora, o que que Robert Schuller fala sobre isso? Ele diz não. Nós entendemos errado. Devemos nos mover para longe desta ideia de que a religião tem a Deus por base. O que ela deveria ser? Ela deveria ter o homem por base. Nós, então, não voltamos para o sistema de Babilônia, sim ou não? Ele está ensinando a religião de Babilônia. Isso tudo é parte de Babilônia. E o seu ensinamento é também. Então, dois sistemas bem diferentes de religião colidem. E a mulher se vestia com púrpura e escarlate. E se ataviava com ouro e pedras preciosas e pérolas. E tinha uma taça de ouro na sua mão, cheia das abominações e da imundícia de sua fornicação. Temos uma palestra inteira sobre isso. Eu não vou repetir, mas é isso que significa este sistema. Apocalipse 17, 1 a 2. Vinde, e eu vos mostrarei o juízo da grande prostituta que se senta sobre muitas águas. Com quem os reis da terra? Infelizmente, nós vimos isso quando nós fizemos aquela palestra sobre as Nações Unidas e a nova ordem mundial. Cometeram fornicação e os habitantes da terra beberam do vinho da sua fornicação. E o mundo inteiro crê nessas doutrinas estranhas que não são sequer bíblicas. O cristianismo se tornou popular. E daí? Bem, ele se tornou a religião da maioria. E agora? Ele é tão pagão quanto eles eram antes. O erro e a corrupção entrou na igreja como um dilúvio. O Apocalipse previu que milhares seriam enganados com falsos ensinamentos da antiga Babilônia que entrariam na igreja. Por quê? Efésios 6,12 diz: Pois não contendemos contra o sangue e a carne. Mas contra as potestades, contra os poderes, contra os governos das trevas deste mundo, contra a impiedade espiritual nos lugares altos. Nós adoramos a Deus, e se nós ousamos adorar a Deus, nós temos a ira da serpente, e muitas pessoas capitulam. Mas se você ficar com Cristo, então esta é a sua batalha. E você há de pelejar contra estes poderes. E nunca haverá um tempo antes de você descer a sepultura em que você não encare este adversário. Mas as boas novas são. Você não tem que encará-lo sozinho. Há alguém que é mais poderoso do que ele, que já o expulsou do céu e que pode expulsá-lo da sua vida também. E há prova disso. Vejam quantas pessoas no mundo que foram purificadas por causa da palavra de Deus. Os adversários não podem lutar contra isso. Então, o rei da palavra Babilônia promulgou uma lei do seu trono sobre a autoridade do deus sol. O que quer que ele dissesse era lei. Mas a Bíblia diz: Ele é a cabeça do corpo, a igreja. Mas a Bíblia diz: Jesus é a cabeça do corpo, a igreja. Jesus é a cabeça. Ele era desde o princípio o primogênito dos mortos, para que em todas as coisas ele tenha a primazia. Colossenses 1,18. Aí estão os dois sistemas. Hoje nós temos um papado que diz: todo o poder debaixo do meu pé. E nós temos o cristianismo, o verdadeiro cristianismo, que diz: todo o poder sob os pés de Jesus. E os dois nunca se encontram, a não ser em oposição. Haverá um conflito e a história se repetirá. Não farás para ti imagem de escultura, não te prostrarás diante delas, nem as servirás. Êxodo 24 a 5 Naquela época havia imagens literais, hoje nós temos talvez imagens espirituais de escultura, mas elas estão aí. Notem o que Ezequiel disse acerca da sua época, Ezequiel 8:16. E a porta do templo do Senhor, entre o pórtico e o altar, ali havia cerca de 25 homens, com as suas costas voltadas para o templo do Senhor e os seus rostos voltados para o oriente, e eles adoraram o sol em direção ao oriente. Aqui nós temos a adoração ao sol. Então, eles voltaram as suas costas para o templo. E Deus planejou os templos de tal forma que eles se voltavam para a direção oposta àquela dos sistemas de adoração pagãos. E isso é interessante. Você perceberá isso no momento. E eles voltaram as suas costas para o templo e olharam para o oriente. Interessante. Então voltaram as suas costas. E o sol era o principal deus do paganismo. Esta é uma citação interessante. O sol tem adoradores. Neste mesmo momento, na Pérsia e em outras terras, há em verdade algo da realeza no sol, que faz dele um emblema adequado de Jesus, o sol da justiça. Então, a igreja nesses países parece ter dito: podem usar esse velho nome pagão, ele vai permanecer consagrado, santificado. E assim, o domingo pagão. Dedicado a Balde, se tornou o domingo cristão sagrado a Jesus. O domingo, sendo o dia no qual os gentios solenemente adoravam esse planeta, o Sol, os cristãos pensaram que deveria ser adequado manter o mesmo nome. E o mesmo dia, para que eles não pudessem parecer mesquinhos e assim impedir a conversão dos gentios. Então, foi isso que o catolicismo romano fez. Eles simplesmente assimilaram. E o velho culto ao sol está vivo e ativo hoje. No Egito, o sol era representado por um enorme ponto vermelho. Nós vamos falar sobre esse ponto vermelho mais tarde. E você vai ficar surpreso: onde é que ele pode ser encontrado no mundo hoje? E é claro, havia também o nascimento do deus Sol. Aqui nós temos a deusa Nut, dando à luz o Sol. O templo de Hathor, ali ela consome o Sol e dá à luz ao Sol, ele renasce. E aqui temos a mesma coisa no sistema egípcio. O sol nascendo, então ela dá a luz e o sol nasce. O mesmo na religião asteca, no México, o Deus sol nascendo de uma mulher. E aqui você tem é, os reis do Ceilão, Sri Lanka. Aqui você tem o sol como parte do sistema de adoração. O trono dos faraós tinha o sol nele e o trono romano tinha o disco solar nele. Então, são todos sistemas de adoração do sol do paganismo. Se você gosta de egiptologia, você vai encontrar o disco vermelho em chifres. E você vai ver leões sustentando o disco solar no horizonte. Isso era parte da religião egípcia. Então, vamos olhar os nomes dos dias em inglês: Monday era o dia da lua, com a assimilação dos deuses pagãos. Escandinavos e anglo-saxões. Tyr, um dos deuses mais velhos da mitologia norueguesa, passou a se identificar com Marte. E por isso nós temos Tisdrag, ou Tuesday, terça-feira. Wednesday, quarta-feira, vem de Woden, também conhecido como Odin. E Thor, o deus do trovão dos primeiros povos germânicos, é sinônimo de Thursday, quinta-feira. Relacionado com o Deus romano Júpiter, enquanto Friday, sexta-feira, recebe o nome de Frigg, a esposa de Odin e a mãe de outro Deus pagão, Balder. Aí estão esses nomes. O dia de Saturno é Saturday, sábado, que é seguido por Sunday, domingo, o dia de descanso e recreação, que é observado hoje. O Sol no mito e na arte, um livro publicado pela UNESCO. Então eles estão nos dizendo. Que todo o nosso sistema, toda a nossa cultura, tempo base a adoração pagando o sol. Vejam o Giovanini. Ele tinha o sol bem ali e os símbolos que o papado usa hoje e os símbolos maçônicos vão além daquilo que pode ser mencionado. Há toda uma palestra em outra série que é chamada O Fim de Babilônia. Se você quiser ver todo o simbolismo no catolicismo que lida com a adoração do sol. Isis e o emblema da Ordem Jesuíta significa Isis oro céu, a Trindade egípcia. E você percebe todos esses símbolos na basílica. Muito fascinante. As cruzes aqui, os símbolos dos pássaros, os símbolos de todos, os símbolos de todas as de, os símbolos de todas as divindades na adoração pagando o sol. E esse aqui é muito interessante. Este é o Deus Sol Hélio, numa tumba pagã descoberta em 1574 sob a Basílica de São Pedro. Vejam vocês que o Vaticano foi construído no local onde havia um templo pagão. De fato, toda a catedral do mundo é construída no local de um templo pagão. Onde isso é possível? E aqui há alguns critérios que precisam ser satisfeitos. Os templos são também construídos, sempre que possível, voltados para o Oriente, que é claro, o oposto do que a Bíblia diz que deve ser. E se você entra na Praça do Vaticano, você tem o maior disco solar do mundo o disco dentro do disco, imitando o trono de Deus. Que é uma roda dentro de uma roda. Trata-se de uma roda com oito aros. É chamado de disco solar. E basicamente diz: Este é o trono de Deus. Aqui está o símbolo de Shamash. E você vê duas cruzes, uma com um traço e uma com a linha ondulada. A ondulação representa o lado feminino, o traço pontudo representa o lado masculino. Aqui está o símbolo de Shamash. E, claro, Shamash era a divindade equivalente a Pan. Pan era o deus da floresta, companheiro consortia. de Diana. Bem, se você der uma olhada no seu departamento de florestas, de florestas. dê uma olhada no seu símbolo, o seu próprio departamento. Eu vi hoje no escritório deles, esse é o símbolo de Chamas. Muito interessante. Significa que as florestas são sagradas hoje porque Pan está lá. E aqui está outro símbolo, um selo cilíndrico da Pérsia. Aqui você tem o símbolo de Zoroastro, e ele é usado hoje até em lugares como Bombaim. Naquele lugar, o sacerdócio de Zoroastro ainda está vivo. Esse é o sistema de adoração. A chama é o símbolo do deus em Bombaim. Aqui está os sacerdotes trabalhando com a chama, símbolos de Chamash. Símbolos da adoração do sol que você encontrará no budismo, você encontrará no islamismo, você encontrará no sistema yin yang, o conhecimento do bem e do mal, macho e fêmea. Você o encontra em todas as partes. Visto no zoroastro, outros símbolos que você encontra nas catedrais católicas romanas, no chão por toda parte. Aí nós temos a adoração pagando o sol em seu auge. Você encontra em Chanuk. Com as suas uma, duas, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove lâmpadas. Eu fiquei impressionado quando eu estava em Israel e eu vi grandes cartazes com a Menorá com nove candelabros. E eu pensei: o que, que aconteceu aqui? O paganismo está chegando até os muros de Israel. Se você vai ao hinduísmo, o elefante, o número um, o primeiro, aqui estão os símbolos dele. Alda se senta nos elefantes, decorados com motivos solares. Os elefantes no hinduísmo, ela significa o primeiro, o número um, e um é um símbolo de Lúcifer. Nas religiões antigas, o ouro era representado como uma ave de rapina. E se você observa as religiões indígenas do mundo, é dessa maneira que, eles, que elas também representam essa divindade. Então, se você vai até os pajés indígenas, os xamãs, você vai ver os sistemas de adoração solar. Este é seu sistema de adoração hoje, nada mudou. E se você vai até o Império Azante, eles têm Anubis aqui. Eles têm as chaves, o mesmo que o papado. Eles têm todos os sistemas solares, com o sol, a lua, as estrelas e todas as vestimentas tradicionais que você puder encontrar. Por exemplo, nos países do bloco oriental, esses aqui são os símbolos da adoração do sol. Então, aqui está um grupo carismático que vai fazer um culto em Israel. E o que, é que significam esses símbolos ao redor do seu pescoço? O que, é que isso tem que ver com o cristianismo? Esta é a adoração pagã do sol, nada mais. E aqui você tem a adoração literal do sol nos dias de hoje. Isso se passa na Inglaterra, Stonehenge. E aqui você tem os druidas. Notem que os druidas. Se vestem como freiras. Praticamente não há diferença, exceto que a maioria das freiras nem sequer sabem que participam de adoração druida. E isso é muito, muito triste. Rituais de adoração do sol na Europa, saltando sobre o fogo, uma coisa que Deus proibiu, cerimônias druidas em Stonehenge, por exemplo. Agora, Stonehenge é um lugar muito interessante. Em Stonehenge, você tem um círculo de pedras e, originalmente, havia uma passagem que levava até este círculo. A passagem consistia de pedras gigantescas. Bem, mais tarde, o que eles fizeram? Eles cobriram umas pedras gigantescas e colocaram um teto aí. E essa se tornou uma estrutura básica de uma catedral. E, por trás das catedrais antigas, você tem um jardim circular. E, se você vai até o centro do jardim, você encontra a pedra no meio que é o sistema pagão vocês sabem da fertilidade e de todas as coisas boas. E se vocês observam esses jardins circulares, vocês descobrem Pam, vocês descobrem Diana, vocês descobrem os consortes, tudo isso bem escondidinho nos jardins. Eu já estive em vários deles na Inglaterra e na Europa, e é legal tirar fotos aéreas para você ver onde ficam as estruturas originais. Então, hoje, quando você vai a uma catedral, você tem esta longa passagem, você tem o círculo, pelo menos é, como uma janela, que é conhecida como janela solar. E as pilastras gigantes que separam as câmeras laterais representam a mesma coisa que as pedras de Stonehenge. É também interessante que os grandes lugares de adoração do sol hoje em dia. Eles se localizam no que a gente poderia chamar de linhas. Então, se você pega uma linha e estica essa linha de Stonehenge, ela passaria por Paris, por Roma, pelas pirâmides, por Meca, tudo numa linha reta, todos os principais lugares de adoração do Sol. É uma história fascinante. E é claro, nas catedrais você também encontra as górgones e outras coisas interessantes. Símbolos solares e festas na França, o solstício do verão, estão pulando sobre. O fogo aqui durante a festa de São João, um relevo do século XIX saltando sobre o fogo, coisas que eles ainda fazem hoje. Na festa de São João, eles ainda acendem uma fogueira simbolizando a vitória do Deus Sol. E é claro, hoje se chama Festa Junina. E se nós formos até as religiões orientais, encontramos cada um desses pequenos movimentos, movimentos de mãos, danças, rituais, tudo ritual do sol. E você pode perceber esse movimento da mão aqui. Aqui onde essa pessoa está. Trata-se de um símbolo pagão antigo e o papado o utiliza como bênção. E se você for até os rituais maçônicos, você sabe alguém que tem que fazer um juramento desta maneira, os escoteiros, por exemplo, eles fazem o seu juramento assim. Sistemas pagãos de adoração do sol, usados pelo papado e todas estas coisas. Então, o dragão perseguiu a mulher que estava para dar à luz. E a mulher foram dadas duas asas de uma grande águia para que ela pudesse fugir para o deserto. Você percebe como Satanás adota todos os símbolos que Deus tem para si mesmo? Ele copia tudo. Satanás nada mais é do que uma máquina de Xerox. Para que ela possa voar ao deserto até o seu lugar, onde ela é alimentada por um tempo, tempos e metade de um tempo. De 538 a 1798, os valdenses, os, os albigenses, os huguenotes, eles escaparam da ira. Todos que puderam escapar, os outros foram massacrados sem piedade. Os valdenses no Vale Valdense, mulheres fiéis de Deus, elas mantiveram a lâmpada da verdade brilhando, mas a sua principal ofensa foi seu amor e reverência pelas Escrituras e seu zelo de converter outras pessoas. Muitos deles sabiam o Novo Testamento todinho de cor. Certamente, se já houve um povo que temeu a Deus, eram essas pessoas infelizes que foram proscritas pela igreja e pelo Estado. O sinal de Valdoar, que discernia o valor da morte, ele seguiu a Cristo e procurou obedecer os mandamentos de Deus. Há um ponto interessante: isso era contrário à lei de Deus. Então, os valdenses foram perseguidos, e isso vem da história da Inquisição da, da Idade Média. Trata-se de uma obra histórica. Muitos deles foram expulsos de suas casas com esposa e filhos. Tiravam-lhes a roupa e eram massacrados de forma desumana. Levavam também as criancinhas, esmagavam sua cabeça na rocha. E isso é típico. Leiam o juramento jesuíta, e você então vai ver o que eles faziam. Levavam-nos para cavernas e acendiam fogos e os queimavam vivos. Eram, de fato, muito cruéis, muito cruéis. Alguns eram aprisionados, outros eram massacrados. E, e a Inquisição fica falando que eles eram hereges, porque eles decidiam por si mesmo o que eles deveriam crer e praticar. Graças a Deus, eu não sirvo um Deus assim. Portanto, por esta escritura apostólica presente, nós lhes damos a ordem estrita de que, por todos os meios possíveis, destruam todas as heresias e matem a todos aqueles que pertencem à diocese que se contaminaram com elas. Deverão exercer toda a autoridade eclesiástica contra elas e contra todos aqueles que se tornaram suspeitos por se associarem com eles. Não poderão apelar contra. As suas decisões, e se necessário, vocês poderão fazer com que a princesa e o povo a suprimam com suas espadas. É isso que acontecia, isso é história. O dragão perseguiu a mulher, e o Papa Leão mandou cunhar esta medalha. Ali há a mulher. Com uma taça na mão, ali há uma mulher com uma taça na mão no verso. E hoje há alguns remanescentes nos vales valdenses de como essas pessoas viveram, do que elas faziam, em lugares bem isolados. E a igreja, orgulhosamente, exibe a Loyola, o fundador dos jesuítas, matando a oposição. Os dois que estão à base da sua espada são Lutero e Calvino. João Hus, ele foi um dos primeiros arautos. A princípio, eles não deixaram que ele celebrasse a missa. Só permitiram que ele falasse. E isso foi uma benção. E deste mesmo púlpito, tudo o que ele podia fazer era pregar a palavra de Deus. Maravilhoso. Então, toda a liturgia foi abandonada e a palavra de Deus se tornou perfeita. E ele chamou o papado de Babilônia, o rei de Babilônia. Esta foi a sua primeira igreja, ali contra a parede. Ele tinha uma figura do papa cavalgando um grande cavalo. E então ele tinha uma outra figura de Jesus cavalgando um burrinho. E ele pergunta: quem é mais poderoso, o servo ou o mestre? Perguntas interessantes. Bem, ele morreu na estaca porque ele foi traído. E aqui eles enforcavam os corpos daqueles que os refutavam. Estes são os monumentos huguenotes. Nós já falamos sobre isso. Então, o monumento de Martin Lutero, Melanchthon, este era bem destemido, o outro era bastante gentil. Às vezes precisamos de gente como Pedro, às vezes precisamos de gente como João. Martin Lutero, John Wycliffe, João Knox, Tyndale, Calvino, todos os grandes pregadores. E a serpente vomitou da sua boca água como um dilúvio após a mulher. Então, o que, que ela usou? Ela usou as nações do mundo para perseguir. Ela usou especialmente a França. A França vai ter que prestar contas um dia, começando com Clóvis, até a época dos Huguenotes, perseguindo os Albigenses, a noite de Bartolomeu, o massacre dos huguenotes franceses, ela vai ter que prestar contas As guerras francesas, contas de todas essas coisas. Mas a terra, os lugares desocupados, abriu a sua boca e tragou a torrente que o dragão lançara da sua boca. Apocalipse 12, 15 a 16. Apocalipse 17, 15 declara: E ele me disse, as águas que tu viste. Nas quais se senta a prostituta. São povos e multidões, e nações e línguas. Nós não temos que adivinhar. As nações foram enviadas para perseguir o povo de Deus, mas a terra onde não há água abriu-se e eles correram. Eles vieram para os Estados Unidos. Eles estão bem aqui neste país, vivendo hoje, os descendentes dessas pessoas destemidas. Eles foram para a África, eles começaram uma nova vida. E o seu símbolo representa a liberdade, mas infelizmente, com uma mordida nele. É um símbolo maçônico. E o dragão se irou contra a mulher e foi fazer guerra contra o restante da sua semente. Esta mulher fugiu para o deserto durante 1.260 dias. Isso nos traz até a data de 1798. Ela foge para os lugares solitários do Novo Mundo, que acaba sendo povoado. E o protestantismo toma conta do Novo Mundo. E do protestantismo, um novo remanescente se levanta. E o dragão cirou contra a mulher, a igreja. E fez guerra contra o remanescente da sua semente. Agora, quem são eles? Bem, aqui está um atributo, que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus Cristo. Aí está a chave. E nós temos que descobrir da Bíblia quem eles são. Eu gostaria de saber quem é o remanescente que faz com que o dragão se ire, que guarda os mandamentos de Deus e tem o testemunho de Jesus. O que, é que isso significa? Bem, Daniel diz: E naquele tempo se levantará Miguel, o grande príncipe. Se levanta pelos filhos do teu povo, e haverá um tempo de angústia, como nunca houve, desde que houve nação. Até esta época, e naquele tempo o teu povo será libertado. Todos aqueles que se acharem inscritos no livro. Uau! Nós estamos vivendo na época do fim. A mulher do deserto acabou. O dragão está agora irado com o remanescente da sua semente. Aqueles que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. Mas Miguel se levantará antes que eles sejam destruídos. Eu te destruirei, ó querubim cobridor. Portanto, eu trarei um fogo diante de ti, e ele te devorará, e eu espalharei as tuas cinzas sobre a terra. Ezequiel 28, 16 a 18. Esta batalha será entre duas grandes forças: Miguel e seus anjos e sua igreja, a mulher. E Satanás e seus anjos e sua igreja, a prostituta de Babilônia. Aqueles que vão participar desse grande conflito final. Seria interessante que eles identificassem os dois lados. Isso seria formidável para que pudéssemos literalmente dizer: são eles, vocês verão. Bem-aventurados aqueles que guardam os mandamentos para que tenham direito à árvore da vida e possam entrar pelas portas na cidade Apocalipse 22:14 Então realmente vale a pena guardar os mandamentos de Deus não para ganhar o seu lugar no céu, mas porque você assim escolhe obedecer a Deus e não ao homem Este é o x do problema Trata-se de uma questão de obediência por amor, não de obediência para ganhar algo, para ganhar alguma coisa. A Bíblia diz, a tristeza sincera leva ao arrependimento. Mas há uma tristeza que não leva ao arrependimento. Qual a diferença entre essas duas? A tristeza que não leva ao arrependimento é uma tristeza pela perda, não pelo que você fez. A tristeza que leva ao arrependimento é a tristeza que leva ao reconhecimento de que eu estou em falta, de que eu tenho um problema, de que eu necessito de um Salvador. E quando eu reconheço a Jesus Cristo e me apego a Ele, Ele me concede poder para começar a purificar os meus atos, para que eu faça o que é certo. É Ele que faz, não eu. É por Sua graça que eu sou salvo e não pelas minhas obras. Portanto, sim, eles guardam os mandamentos, mas não para ganhar. O caminho para o céu, mas porque eles admiram e honram o seu Salvador, o seu Redentor. Dois sistemas em guerra: um dragão e uma mulher de branco. Quais são os atributos? Eles guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. Efésios 4, 4 a 5 diz. Há só um corpo e um só espírito. Assim como fostes chamados para uma única esperança quando fostes chama chamados. Um só Senhor, uma só fé, um só batismo. Será que são milhares de religiões que nos levam para o céu ou uma só? Uma e apenas. Uma. E hoje à noite nós vamos tomar a decisão. De que lado vamos estar? De um lado ou do outro? E é claro, você saberá mais detalhes antes que você possa compreender de forma plena a relevância dessa poderosa batalha entre os dois sistemas ideológicos. Um diz: obedecerás ao homem. O outro diz: obedecerás a Deus. E esses dois sistemas estão em conflito. Na palestra de amanhã à noite. Nós vamos apresentar uma tabela. Vamos deixar a Bíblia falar. Nós vamos direto ao coração do problema. E vocês vão ver nas palestras subsequentes exatamente quem está fazendo guerra contra quem. Qual será o resultado final? E qual vai ser a intervenção de Deus? Na Bíblia, nós vamos estudar esses capítulos fantásticos: Apocalipse 10, Apocalipse 14, 12 e 13. Nós já estudamos. Agora nós vamos para os capítulos finais a restauração de todas as coisas. Não percam, porque nós vamos dar a resposta final. Sem ela. Você só vai saber o que é ruim, mas você não vai saber qual é a solução para o problema. Então, Deus os abençoe e os guarde enquanto vocês meditam nessas coisas.